Ele não está aí. Ah, eu sei que ele não está. Quem não está lá, vovó? Um notável rapaz que encontrou uma caixinha de música. É, ele deve estar muito ocupado, se apressando em gastar o dinheiro da recompensa. Veja-os dançar. Você nasceu dentro desse mundo de joias cintilantes e nobres títulos. Mas eu fico imaginando se é isto que você realmente quer. É claro que é. Eu descobri o que eu estava procurando. Eu agora sei quem eu sou e descobri a senhora. É, você me descobriu. E você me terá para sempre. Mas será que isto basta? Minha querida. Ele não quis o dinheiro. Ele não quis? Só de saber que você está viva e vendo a mulher que você se tornou, me traz alegria que eu jamais imaginei sentir outra vez. Seja qual for a sua escolha, nós nos teremos para sempre. Vovó, a senhora sabe me dizer... Voilà. É o próximo?